got a nigga mad. E aí galera, beleza? Vou mostrar pra vocês aqui como que rebaixa um carro sem explodir ele, ó. Aqui com o Maicão aqui, com a arma com silenciador, preferência pra não chamar a polícia, né? Então vamos lá, ó, você vai pegar aqui, você vai mirar bem aqui. Foi, a primeira roda foi. Segunda também. Essa também. Esse também foi. Vou levar ele na luz pra vocês verem como que ficou rebaixado. Aí tá ele, ó. Rebaixadinho. Tudo é, galera. Tá escuro pra ver. Passar um olho melhor. Bastante ali na frente. Aí, ó. Tá vendo? Ficou show. E é isso aí, galera. Valeu.